Agora, nós temos dois anos de surplus, dois anos, acaba que nós pôr o um fundo disponível para asfalto. Nós temos que a Avenida Milho Cruz está quedando clara: aqui está uma área de tráfico e com muito seguro, vai ter um alívio grande para o turno que você usa caminha aqui constantemente. Um outro exemplo é a caminho de high-rise hotels. Esse aqui é um caminho que, para o tempo, não há atenção. Nós planejamos de viajar como a Vira-Manestra, encarregando com infraestrutura para a dor de pandemia, mas para esse aqui. Sin embargo, dopo la pandemia, no se fondo non si crea fondi disponibili e in mesi non si può usare il budget. Il progetto no è in tre fasi, perché se no si può essere a e cammino per un periodo lungo. Pues e per si può essere accessibile per i turisti non a partire in tre fasi e ora che non si lavorando e si sta finalizzando con la prima fase. E mi sa che la causa molesta, specialmente per i taxisti,

Sem nenhuma tardança, para que a rua possa estar muito orgulhosa e satisfeita com o trabalho grande aqui na rua. A minha consideração é uma crise que nós atender, porque a so forma que caminha é uma crise que realmente não solamente só de mal estado, mas realmente é uma crise. Mas, com outra crise, nós brincamos a cabeça, nós temos uma solução, nós estamos trabalhando duro pé, e agora que nós estamos solucionando esse aí também.